foi apresentado o plano de actividades para 2015 na Xunta de Freguesía Santa María Mayor. O presidente Hugo Silva marca de inicio os traballos acometidos na sede con importantes melloras que incluen as dependencias que albergan as actividades de convivio. Nós achamos por bem, no início deste ano de 2015, dar prioridade ao que nós de melhor temos na nossa freguesia. Ou seja, as pessoas com mais idade, que neste momento, e nós, apesar de no ano passado tudo termos feito no ano anterior para darmos melhores condições e termos mais atividades e iniciativas apelativas para eles, havia uma lacuna existente, que eram os dois centros de convívio, onde eles, aqui no Jardim Maria Rita, tinham acesso e onde frequentavam diariamente. Nesse sentido, este Executivo achou por bem fazer umas obras de intervenção que dignificasse ainda mais e que desse ainda mais qualidade de vida e de estadia aos nossos idosos, de forma a terem, como podemos ver nesta sala, que é onde as senhoras costumam frequentar, um espaço mais apelativo, mais bonito, em melhores condições e com mais solubilidade. Em cima, no centro de convívio dos senhores, fizemos a mesma coisa, foi colocado um soalho que permite e que restringiu assim muito do frio que aquela estrutura, onde naquela estrutura existia, dado que o soalho, o chão existente lá era puro cimento. Neste momento já tem um soalho em madeira que dignificasse o local, e não só, também foram feitas sucessivas obras de requalificação. Está a ficar bem isto? Está. Está a ficar bem, está. Também está a haver uma intervenção que é no acesso aqui intermediário da Rua Tenente Valadim, que atravessa o Jardim Maria Rita, onde está a ser colocada uma calçada, de forma que as pessoas, que tantas pessoas lá costumam transitar para esta zona, não se molhem, não se sujem, porque antigamente o chão estava muito deteriorizado e o que acontecia era que muitas pessoas ao passarem havia até riscos de escorregarem, de caírem e outras situações. Neste momento também, como dar um ponto final nesta envolvência, também se decidiu aplicar uma calçada de forma a termos aqui um acesso que dignifique também a própria junta. Os acessos à freguesia também mudaram e as dependências de atendimento público igualmente. Decidimos também reabilitar esse belo jardim que tínhamos na entrada, que estava também desativado há muito tempo, o que nunca foi aproveitado, e decidimos então aproveitar e retirar a entrada que se fazia junto ao Pingo Doce por esta entrada através do belo jardim que existe no Jardim também Maria Rita. Desta forma as pessoas também acho que têm outras condições de acesso e possibilita também internamente uma reorganização de serviços de forma a aproveitarmos da melhor forma possível o espaço. Dentro xa do plano de actividades, Jorge Humberto, como responsável de Educação, enumera as actividades previstas en canto ao apoio á comunidade escolar. Vamos continuar con o nosso Festival da Canção, um festival que já vai na 14ª edição, o Festival da Canção Juvenil, que é talvez um dos maiores eventos que se faz na cidade de Chaves a nível cultural. Vamos ter a imagem que tivemos no ano anterior, os insufláveis, aqui no pavilhão que foi requalificado, Expo Flávia. Por alturas de Natal, vamos solicitar a que todas as escolas participem num festival de coros de Natal, também aqui no pavilhão da Expo Flávia. Ao nível da inovação, vamos ter uma campanha de recolha de manuais escolares. Aliás, não são só manuais escolares, vai ser também material escolar. Portanto, nos dias que correm, a população tem cada vez mais dificuldades económicas. Nós vamos servir de veículo de transmissão entre quem tem e aqueles que não têm. Os Xogos Sem Fronteiras são uma das atividades de destaque da Xunta de Freguesia de Santa Maria Maior. Vamos fazer uma reedição daquilo que se fazia em Portugal e na Europa aqui há uns anos, que é os Jogos Sem Fronteiras. Portanto, vamos envolver todas as escolas, vai ser assim um mega jogos para fomentar o desporto e não só, porque nós sabemos que o importante no desporto, de momento, nestas idades, não é só competir, mas sim ganhar hábitos de saúde que melhorem a saúde pública em Chaves.
O responsável da área de saúde e animação sociocultural, José María, fala sobre o desenrolo da súa actividade dentro da Xunta de Freguesía. Como sabem, nós temos a funcionar 3 centros de convívio. Aqui na sede da Junta de Freguesia temos 2. Temos um nas Casas dos e um nas Casas dos Montes, que são todos orientados por nós. Temos mais um nos Aregos, que nós prestamos toda a colaboração. Temos um apoio às quintas-feiras do pessoal de enfermagem, que lhe vai prestar todo o apoio que eles necessitam. No âmbito da cultura, a Xunta de Freguesía conta con Alexandre Medeiros, que fez unha especial apunte do programa que se incluirá no 8 de xuño, Día da Cidade. Tanto decidimos realizar nesse dia com um objetivo de dar um bocadinho de cor e uma certa festividade a um dia que se supõe ser especial para a nossa cidade, realizar uma festa temática que consistirá ou subordinado ao tema do acampamento do povo Água Flávia. Vamos, portanto, organizar a recriação desse acampamento. Isto para, de seguida, no mês de agosto, nos dias 20, 21 e 22, quando se realizar a Festa dos Povos, poderá também servir como um balão de ensaio para a participação da Junta nesse evento, que é um evento com uma dimensão já muito, muito especial. Durante o mês de julho, a Junta de Freguesia vai realizar uma série de atividades que tem por objetivo procurar dinamizar um bocadinho o Centro Histórico de Chaves, que entendemos que é fundamental até como forma de dinamizar um bocadinho, ajudar o comércio local, tornando o comércio tradicional, organizando atividades que possam atrair pessoas para o centro. E daí que se estimule por essa via a realização de negócios, da população fazer as suas compras e conviver um bocadinho mais no centro da cidade. O desporto é uma área que João Silva coordina dentro da Xunta de Freguesia Santa Maria Maior. Começamos o ano de 2015 por estabelecer contacto com todas as instituições da nossa freguesia. A receptividade foi mais do que boa e estar, falar com todas essas gentes, perceber as suas dinâmicas, as suas dificuldades e também as suas vontades, foi para nós muito bom e faz com que estejamos mais próximos deles mesmos e que tentemos, de nossa parte, e sendo-nos possível, estabelecer uma série de sinergias entre ambas as instituições para que eles próprios consigam ter uma dinâmica mais forte e para que, como consequência dessa dinâmica mais forte, os cidadãos consigam ter maiores possibilidades de praticar desporto. Iremos começar já muito próximo, no dia 24 de março, com um dia promovido pela Natação Clube de Chaves, em que vamos ter um dia promovido, que lhe chamaremos Piscina para Todos. A seguir, iremos ter em Chaves um evento que eu penso que vocês já estão a par, mas que é sempre importante referenciar pelo impacto que eu penso que tem na sociedade flaviense, que é o Campeonato Nacional de Karaté, portanto, a cargo do Karaté Clube Alto Tâmega. Este evento é muito importante para esta cidade, não só porque fortalece este clube que tanto tem trabalhado ao longo dos anos nesta terra e com estes cidadãos, mas também pelo impacto de pessoas que trará à cidade. Portanto, poderemos estar a falar de cerca de 2 mil pessoas que afluirão a esta cidade. Poderemos estar a falar de uma participação de 800 participantes atletas
infantis, iniciados e juvenis que participarão neste campeonato? Cada pessoa que tem estado aqui não é um mero elemento de um executivo onde se calhar vem cá ou esporadicamente ou que passa o mínimo tempo possível a tratar deste tipo de questões, mas sim uma equipa que todos os dias tem dado muito de si, que todos os dias leva e carreta muitos dos problemas que temos nós na freguesia para casa, que procura soluções e que tem feito com que toda esta união entre estes cinco elementos e o resto dos elementos da Assembleia e tudo mais seja tão grande, a quantidade de trabalho é tão considerável que nos leva a conseguir ter um plano de trabalho tão grande, tão extenso e que, sem dúvida alguma, das atividades que foram aqui apresentadas, e podem ter certeza disso, que até final do ano teremos mais do dobro, não só iniciativas culturais, sociais, as obras que tanto se fala aqui, que aqui não se falou hoje ainda, porque nós, como foi o lema desde o início, nós não prometemos, fazemos. Ninguém ouviu prometer que íamos fazer obras na sede da Junta ou melhoramentos. Simplesmente vimos, estamos sempre atentos, estamos no terreno. Existe uma dificuldade, esta equipa tenta solucionar e resolve. Esse é o objetivo desta equipa enquanto grupo. Este foi sempre o objetivo que nos levou, se calhar, a hoje estarmos aqui, e é o objetivo que temos, sem dúvida alguma, até o final do mandato, será responder às necessidades sociais, físicas, desportivas, culturais dos cidadãos. É para isso que aqui estamos, por isso também o apelo que já foi feito. Muitas das vezes, quando os cidadãos têm um problema, têm uma iniciativa, que nos contactem, que venham cá, porque esta é uma equipa interventiva. Se não for, nós na própria hora tentamos resolver com a maior brevidade e qualidade possível todos os problemas que estejam centrados. Nós queremos que o paradigma que levava às juntas de freguesia a abrirem só num fim de semana ou simplesmente a terem uma coordenação de serviços, se calhar por vezes lenta, que esteja mudado, que está a mudar, e que olhem para nós realmente como uns amigos, como companheiros, como uma solução e simplesmente como pessoas que, como o povo em si, já passamos por lá, sabemos as dificuldades e estamos aqui para isso mesmo, é para sermos, com a união que nós temos aqui presente, que seja essa união que passe para fora e que todos os cidadãos se sintam em casa cada vez que nos consigam contactar. Ficaram a faltar duas atividades de grande ênfase aqui. Primeiro, o passeio do idoso, como é óbvio, iremos voltar a fazer, já podemos dar a informação que será no dia 20 de junho. O passeio do idoso este ano será a Viseu, será a Quinta dos Compadres, será um evento que vai ter muitas novidades, não só em termos de gastronomia, mas também em termos de animação, que a posterior nós faremos uma apresentação mais rigorosa. E neste caráter de inovação também, dar também já uma data, pode ficar já calendarizada, que será o dia 26 de setembro, que numa iniciativa nova, também única, nesta freguesia, que nós iremos realizar, nós, a própria freguesia, o Dia do Idoso. Havia uma iniciativa há uns anos atrás que o município promovia com um conjunto de freguesias, que entretanto, pronto, deixou de se realizar, mas nós, achando e tendo a consciência da necessidade que hoje em dia têm aquelas pessoas que têm mais idade de se sentirem, não só acarinhadas, mas conviverem em conjunto e pronto. E é nesse sentido e nessa vertente que nós, no dia 26 de setembro, iremos realizar um dia diferente, um dia especial também, com muita animação na nossa freguesia.